Fala galera, beleza? Eu sou o Robson Mendes e esse é mais um vídeo do canal. E galera, hoje estamos retomando aí o plantio do soja. Bom, no vlog anterior vocês viram que a gente plantou soja no pó, a gente arriscou tudo que tinha. Tava confiando muito, né rapaziada? Mais em Deus e segundamente também nas previsões do tempo. Tava marcando chuva, então a gente plantou no pó, não nascia, se deixasse... se não chovesse, não ia nascer. Acabou que chovendo, que foi o vlog anterior que vocês viram, vocês acompanhou aí. E agora, rapaziada, já é outro dia, já se passaram 3 dias após a chuva. E a gente já tá como, ó? Já estamos aqui, ó, ajeitando tudo, preparativo. Ajeitando as plantadeiras, já tá tudo pronto praticamente. E agora hoje é o primeiro dia a gente voltando pra plantar. A gente vai experimentar, né, rapaziada? Ver se vai dar pra plantar. Essa palhada aqui, ó, tá bem úmida, uma palhada de milho. Vamos ver se vai dar plantio. A gente vai experimentar lá no alto. Estamos indo lá para a roça agora. Lá a gente vai colocar adubo. Vamos colocar semente aqui. A gente coloca água por inoculante, né, rapaziada? Que a gente usa. E é isso. Então deixa o like no vídeo, inscreve no canal se você não é inscrito. E partiu para mais um agrovlog de plantio, né? Chama. É, rapaziada. Estamos indo para o nosso destino. Estamos indo para onde a gente vai experimentar. Chegar lá, a gente vai colocar adubo. Vamos colocar semente. Acabei de abastecer, né, rapaziada? Eu tinha falado para vocês a água ali que a gente usa inoculante. Na linha aí, direto na linha. E vamos de marcha, rapaziada. Tamo com o Quezão 215, pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora aí no canal, tá caindo de paraquedas. Eu sou operador de máquinas agrícolas e aqui no canal eu gravo pra vocês motovlog, motocross e gravo a rotina do dia a dia, né, rapaziada, que é do operador de máquinas agrícolas. Então a gente pulveriza, planta, colhe, faz manutenção, então sempre tem esse conteúdo pra vocês. É, rapaziada, é o seguinte, esses dias ficou bastante dias sem conteúdo, postando um vídeo por semana, coisa que eu postava vídeo todos os dias, gravando totalmente a rotina completa pra vocês. Esses dias agora, muito serviço, deu uma atrapalhada, não tava conseguindo editar, não tava conseguindo gravar direito. Agora, rapaziada, deu uma tranquilizada. Então a gente vai focar e vou tentar postar vídeo pra vocês todos os dias. Vou tentar não, vou postar vídeo pra vocês todos os dias. Já tem bastante vídeo gravado, que é do plantio, que é essa saga agora, a temporada que a gente tá agora. É a temporada do plantio, depois dessa temporada tem a temporada da pulverização, que a gente vai pulverizar também, com 4630 John Deere. Então fica ligadão, se inscreve no canal, que tem muita coisa boa por vir, muita novidade. Tem os projetos também, rapaziada, da moto, que a gente faz os motovlog, que a gente vai para as arrancadas de moto, que a gente tem que terminar, que a gente vai passar a Titan 150 para 252 tempos. Então tá tudo no projeto, tá tudo encaminhando aí, se encaminhando. E conforme for acontecendo, a gente vai registrando, vamos gravando, vamos mostrando. E é isso, então partiu, vamos lá pra roça, que agora a gente vai abastecer, vamos colocar adubo, vamos colocar semente na plantadeira. E depois, galera, a gente vai experimentar, ver se vai dar plantio. Porque o que acontece? Choveu 3 dias encarreado e esse agora deu 1 dia só de sol e a gente tá no segundo dia de sol. Então não sei se secou bem a terra. Provavelmente eu acredito que vai dar pra gente plantar um pouquinho mais devagar, porque a terra tá bem molhada, galera, bem molhadinha mesmo. Então vamos ver que vídeo que vai dar. Então deixa o like, se inscreve, vamos que vamos, marcha da boneca. A gente vai pegar ali no tirão no alto ali. É a parte onde seca mais rápido, né? Porque é mais plano, né, rapaziada? Então seca mais rápido. E bora lá, né? Vamos abastecer e Coritaca. Chama, estamos aqui na região de Londrina, na zona sul de Londrina, aqui perto da Gleba Palhano. É onde a gente planta, onde acontece o evento da Super Agro, né, rapaziada? Pra quem não conhece, quem é do agro aí sabe do que eu tô falando. Estamos aqui nessa fazenda, a gente planta aqui. É aqui que a gente tá fazendo o segundo... a segunda fazenda do plantio do soja. A primeira fazenda a gente finalizou, que é aqui perto também, era 120 alqueires e a gente plantou. Teve uma lá em Bela Vista, plantou também, onde é a terceira fazenda do plantio. É onde fica a sede, onde guarda todas as coisas, onde a gente fica lá mais concentrado no barracão. Quando a gente não vai pro campo, é onde a gente fica. Lá já plantou acho que 40, quase 50 alqueires. Então tem 150 alqueires mais ou menos plantado. Essa fazenda são 40 e poucos. Depois de concluída, a gente vai ter chegado quase os 200. E tem mais um chão ainda. Com essa umidade dessa chuva, tem 3, 4 dias de plantio. Só que hoje é um domingo, então sexta-feira agora já tem chuva de novo. Então a gente vai plantar e eu creio que o plantio não vai parar mais, rapaziada. E é isso, então vamos meter margem, vamos acabar. Final do ano tá chegando, então a gente tem que terminar esse mês do plantio. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E é nóis, deixa o like, se inscreve e chama. Marcha boneca. Bora, rapaziada, já demos início no plantio. E graças a Deus, rapaziada, a terra tá daquele jeito. Tá no ponto pra plantar, bem molhadinha, só o ouro, moleque. Só o ouro do tesouro. E ó, chama. Igual falei pra vocês, aqui são tudo tirão, não tem curva, tem só as curvinhas ali. Mas aqui eu já tô plantando um piloto, ó. Hoje tá diferenciado o plantio, então plantando um pilotinho, tranquilinho, só o ouro. E ó, fica bonito, né, galera? Os risquinhos, ó, retinho, as emendas bonitinhas. E
chama. Plantadeira tá meio cheia ainda, acabei de bacer agora há pouco. A semente diminuiu um pouco, tava jogando 12, agora tá jogando 11. Porque mudou a semente, tem que jogar menos. Não sei bem dizer porquê. E é isso, Caio tá logo ali embaixo, com 225 também. Plantando, vai plantar subindo. E o Zaqueu pegou no fundo ali, galera. Tem um alqueire e pouquinho ali pra plantar. Então a gente vai vir levando meio que pareio. E pau na máquina. Essa fazenda são 40 e poucos alqueires. Então acho que a gente vai gastar aí uns 2 dias pra plantar ela, uns 2 dias e pouco mais ou menos. E é isso. Vamos, tá mandando um pouquinho mais de boa, mais devagarzinho um pouco, porque a terra tá bem molhada. E se andar muito, fica a semente fora. Então vamos andando na manha, conforme vai secando a gente vai andando um pouquinho mais até chegar na velocidade aí adequada pro plantio do soja. E é isso, chama. E vamos de boa, vamos de marcha, o couro tá comendo. Rapaziada, agora são 5h10. Já plantamos uns 12 hectares. A gente começou um pouquinho mais tarde, né galera? Por causa que no domingão e também tava bem molhado até a gente chegar. A gente teve que engraxar a plantadeira, terminar de engraxar ela, tivemos que colocar, abastecer, tivemos que fazer bastante coisa, tirar a semente, que tinha uma semente que veio da outra fazenda que não vai plantar aqui, que não era para plantar aqui, a gente teve que retirar ela e abastecer com outra. Então ocupou um pouquinho do tempo, mas tá bom, a umidade tá jóia, igual eu tinha falado para vocês. Graças a Deus, o que a gente tá plantando vai nascer numa boa e tem mais, acho que 2 ou 3 dias ainda de plantio, na certeza. Depois que passar esses 3 dias, de certeza, aí já começa a ficar duvidoso se vai nascer ou não. Às vezes nasce, germina, mas não sai da terra. Então, só que eu acho que não vai parar o plantio, porque igual eu falei pra vocês, tem chuva de novo, sexta, sábado, domingo. Hoje é um domingo, então sexta-feira que vem tem bastante chuva. Então, provavelmente a gente não vai parar. Vamos adiantar, tem 500 alqueires pra gente plantar. A gente plantou só 150. Então tem um chão bom ainda pra gente correr. Tem bastante coisa pra acontecer, tem bastante vídeo pra gravar pra vocês, bastante coisa pra ensinar também. A gente vai gravar, vamos ensinar como fazer o plantio do soja, a como regular a plantadeira, regular a profundidade, como regular a semente, adubo, como regular o corte numa palhada, tem uma palhada de milho pra não embuchar. Vamos ensinar a trabalhar no piloto automático, no plantio, vamos ensinar a mexer nesse Altec que é do monitor da plantadeira de Jandir. Então tem bastante coisa pra tirar a dúvida de vocês. Então se vocês têm dúvida, tem alguma coisa que vocês querem saber, já vai deixando nos comentários aí, que nós vai estar gravando esses conteúdos pra tirar a dúvida de vocês, demorou? Então vamos de marcha, coritaca, já são 5 e pouco, eu creio que hoje é a hora que o sol se pôr, vai voltar a umidade e aí vai ter que parar o plantio, porque tá bem molhada a terra. Não sei, eu não sei como vai ser, mas conforme eu vou gravando, vou mostrando pra vocês. Então deixa o like, se inscreve e chama, filho, chama no marcha no queizão, ó. Marcha boneca. É, galera, já tá turvando. Olha lá o pôrzinho do sol. Tem visão melhor? Fala aí, rapaziada. Você tá doido. E galera, igual eu falei, a umidade tá começando a subir, tá começando a dificultar um pouquinho mais o plantio. A palha tá juntando mais, tá começando a dar uma embuchadinha. E também ali, galera, na rodinha de profundidade que controla a fundura da semente, ela tá começando a juntar um pouquinho mais de barro, porque a terra tá bem molhada. Quando o sol some, volta a umidade e essa terra vira mais barra ainda, fica mais molhada ainda, então gruda mais barro nessa roda de profundidade. E quando grudando mais barra, essa roda de profundidade, ela vai subindo. Então ela subindo, vai erguendo o carrinho e a semente vai subindo também junto, vai ficando mais rasa e acaba alguns lugares estando jogando fora. Então a gente vai trabalhar mais um pouco e assim que começar a juntar muito barra ali e começar a querer ficar a semente de fora, que a gente não vai deixar isso acontecer, a gente vai ter que parar e dar continuação amanhã, demorou? E é isso, vamos que vamos, os meninos tá todo mundo tirando aqui também. O Zaqueu com o Case 225, o Caio com o Puma 225 também e eu com o 215 novo, que é o que lançou o mais novo agora. Eu acho que tem tá com 600 horas o trator. Esse tem piloto, dos meninos não tem, então eu tô abrindo os talhão, tô tirando os talhão, os tiros reto, e eles estão acompanhando o tiro que eu tiro. E é isso aí, rapaziada, vamos de marcha. Agora são 6h25. É perigoso a gente tocar até umas 6h40, mais ou menos, 7 horas e parar, por causa da umidade que tá subindo demais. E é isso, conforme for o decorrer do dia e o final do dia, a gente vai gravando e vamos falando com vocês aí. E é isso, mais um agrovlog. Marcha. É, rapaziada, então chegou aí no final de mais um agrovlog, mais um dia bem sucedido, graças a Deus. Plantamos bastantinho, deu bom.
E galera, bora. Estamos guardando os maquinários, estamos chegando aqui na sede, onde fica. Fica guardadinho, vamos cobrir a plantadeira. Porque hoje estamos finalizando, fechando a marmita e amanhã o pau vai torar de novo, viu? Tem mais 2 dias de umidade, igual eu falei pra vocês, mas a gente não vai parar porque tem bastante previsão. Previsão boa de chuva. Graças a Deus, rapaziada. E chama. Ó, aqui os maquinários ficam guardadinhos aqui. Vamos cobrir a plantadeira e já nós voltamos pra finalizar o vídeo e partiu pra casa. Vambora. Domingo, né? Hoje é domingão, rapaziada. Ó, olha o horário que tá parando. Horarinho aí, meio tarde. Vai tá bom. Coisa boa. E é isso. Marcha. Bom dia, galera. Hoje já é outro dia, rapaziada. Vocês viram aí, rapaziada, que ontem a gente foi ter mais tarde plantando. A gente retomou, né, galera, o plantio do soja aí com pressão. Tamo plantando na segunda fazenda. A gente deu início na segunda fazenda aí do plantio, que foi nesse vlog. A gente veio pra cá no vlog anterior e nesse vlog a gente deu início. E também voltamos a plantar depois da chuva. E galera, hoje já é outro dia. Não consegui finalizar ontem porque cheguei bem tarde em casa. A gente já tá abastecendo o maquinário, ó. Também enchendo o tanque do case. Porque hoje o pau vai torar. A gente vai começar outro vídeo, né, rapaziada? Que é o segundo dia de planta aí, depois que a gente voltou a plantar, depois da chuva. Expliquei tudo pra vocês, que a gente tinha plantado no pó, tava arriscando e graças a Deus a chuva veio e salvou todo o plantio que a gente tinha feito. E agora a gente tá plantando na certeza, vai ter mais uns 2 dias aí de plantio na certeza. Eu acho que não vai parar mais porque tem bastante chuva, tem mais chuva ainda na sexta-feira, que hoje é uma segunda-feira no caso. Ontem foi domingo, que foi nesse mesmo vlog a gente tá gravando aí, vamos dizer, tudo junto. Hoje é só pra gente finalizar o vídeo mesmo. Então sexta tem chuva, então não vai parar mais. O couro vai comer. E é isso. Então bora, é nóis. E chama. Vou deixar esse vídeo por aqui, o vídeo pra vocês. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se tá gostando dos tipos de vídeo que eu tô fazendo aqui. E é nóis, falou. Tamo junto. Fui.